pra mim? Qual amor? Tu, amor. Bruxa. Beba, cavacinho, beba. Ah, seu projetinho de nóia, sobe da minha casa! Mas pra assistir isso tudo é só ingresso no cinema. Tem que esperar o procedimento. Aí eu vou passar. Passou. Solta, capanga, solta. Pode soltar. Ah, bicho velho. Nossa, tá difícil demais comprar as coisas, até o cineminha. Ô, pai, que a gente não vai embora, não? Ai, que engraçado. Olha lá. Ô, pai, que esse careca se engraça demais. Vamos embora daqui, cara. Sorri, capaz, sorri que eu tô devendo a ele, meu irmãozinho. Faz isso por mim, vai. É muito engraçado, né, irmão? Comediante, né? Por que não faz stand-ups? Não acredito que ele fez de novo. Nunca encontrei alguém tão romântico assim. Ai, meu Deus!